senhora? Aníbal Andrade Castro, secretário de circunscrição, adido ao governo do distrito. Prazer. O prazer é todo meu. A Dona Isaura vai certamente fazer-nos companhia. A minha cama não é o Teatro do Salitre, Ou então eu teria de começar a cobrar entradas, não achas? Amigos, a partir de hoje, todos vocês vão poder fazer-se merecido regalo. Não me está escutando. Não é despido. É desplazamento. Outplacement.